darwinismo, o materialismo. O homem de uma casa. Ora, isso é para um nível de cientista de orelha grande, que está louco de para pensar que nós defendemos o animal. Claro. Agora, para os cientistas um pouco mais capazes, não se tinha isso. Se ensinava a teosofia. Se fez a Rosa Cruz. Agora se fez a corrente simbolista no romantismo. Claro. Fez uma porção de movimentos místicos. Está certo? Isso aqui não tem que ser muito para tudo isso. Isso aqui é para pescar pessoas de orelha grande, que nem o Lula, que nem o Zé Dirceu. Claro. Aquela lá que é perigosa. O materialismo só gente muito burra servida mesmo. Claro. Não podemos pensar que nós somos animais. Precisa ter pouco pensamento. Ele não vê bem diferente, vai dele para um bicho. Em geral, essas pessoas são muito brutas e muito viciadas. Então, elas não compreendem o que é inteligência. Então, elas acham que o animal, por exemplo, é guiado por inteligência. O animal não é guiado por inteligência com nenhum. O animal é guiado por instinto. Só por instinto, mais nada. Claro? Por isso que o pardal, ele está voando, passa a voz dele. Ele nem cumprimenta, fala, ô vovó, não conhece a avó. Ele não conhece vovó, não conhece papai, mamãe. Tá? Os periquitos, é só o fiozinho começar a crescer, ele mata o fiote. Come a cabeça do fiote. Não tem, não pode deixar junto. Quer dizer, são cruelíssimos. Eles não entendem o que é. Claro, não. Nenhum animal entende. Ser inteligente. Quer dizer, intus legere, ler dentro. Se tiver um passarinho, um boi aqui, ele vê todos nós. Ele vê a cadeira, ele vê a lousa. Mas ele não sabe o que é lousa, não sabe o que é lustre. Não sabe o que é porta. Claro? Não sabe nada. Daria não saber as horas. Você deixa as luzes acesas, ela bota algo de noite. Eu não tenho relógio. Não já viu uma galinha correndo aqui por cima? Não é assim. Ela não tem ideia de dia e noite. Vê luz, ela bota o ovo. Certo? Apaga a luz, ela dorme. Tá. Os animais veem os objetos, mas não conhecem. O passarinho pode pousar lá no lustre, porque as patinhas dele seguram. Ou pode pousar aqui em cima. Tá claro? Mas ele não sabe o que é poltrona, o que é galho de ar. Ele não conhece isso. Ele não entende o que são as coisas, porque não tem inteligência. Ter inteligência é capaz de conhecer a realidade. Claro? Então, nós nos vemos aqui. O que é que nós vemos? Eu estou vendo vocês aqui. Estou vendo o quê? Seres humanos. Como é que vocês são seres humanos? Pelo aspecto. O leão não sabe. O leão não sabe. Se é ser humano, se é bicho. Ele só sente o cheiro de carne, então ele avança. Está claro não? E ele avança conforme a pessoa, uma coisa curiosa. Pois na África, está todo mundo dormindo em volta da fogueira. O leão não chega perto, está do fogo. Mas se ele está faminto, aí é perigoso. Então o leão velho é que ataca. Então ele vai atacar. Tem os brancos e os negros. Quem é que ele come? Os negros. Os negros. Civilizados não. Coisa curiosa, né? Não sei porquê. Os brancos, nós, que usam na África, os animais não atacam. Se o cheiro de carne podre. O animal sente em nós o cheiro de carne podre. Curioso, né? O negro cheira menos carne podre. Então, o leão não nos ataca. Tá claro? O leão tem medo de civilizado. Ele não sabe de civilizado. Mas tem mais receio. Está claro? Curioso isso, né? Que nós temos cheiro de carne podre. Não sabemos isso, né? É, os brancos têm cheiro de carne podre. Nós não sentimos que estamos acostumados com os outros. Mas nossa carne cheira de podridão. Curioso. Né? Os negros cheiram menos. Está claro? Então, não é o branco, não.
podre. Na Ásia tem uma cidade lá, não me lembro qual é o nome da cidade. Cidade da memória, eles comem muito alho, né? Porque eles têm dentes ótimos, não tem muitas doenças. Mas ninguém consegue chegar perto de sentir um cheiro tremendo de alho. É um barro tremendo. Mas eles têm saúde. Está claro. Bem, o animal não sabe que é branco, que é preto, civilizado ou não. Ele sente o cheiro só. Só isso. Então ele é entregue para comer ou não. Está bem claro isso? Ele não sabe o que é branco, o que é preto. Ele não vê cores, o animal. Ele vê as cores como nós, mas não sabe aquele vermelho, aquele vermelho. Não, não tem nada disso. O animal não conhece. Tá certo? O passarinho faz sempre, a andorinha faz o ninho sempre no mesmo lugar, não faz? Então as andorinhas aqui no Brasil, elas vêm lá do Polo Sul, vêm do Canadá. Todo ano elas vêm, no verão, faz o ninho no mesmo lugar. No mesmo lugar. Elas não pedem para o guarda. Escuta, onde é o sítio lá da TSP? Não pergunta, não tem endereço. As tartarugas da África, elas vêm da África, vêm na Atlântica, botam ovos aqui no Brasil, os ovos são chocados aqui no Brasil, quando nascem, as tartarugas vão tudo para a África. Não tem um recado, olha, espero na África. Os contabilistas vêm para cá botar ovos, e a vida era assim. No Canadá, nos Estados Unidos, tem borboletas que atravessam os grandes lagos todo ano. Elas vêm do Canadá para os Estados Unidos, botam os ovos, nascem com os borboletas, vão para o Canadá, botam os ovos lá, vem para cá, continuamente. Sem saber de Canadá e Estados Unidos. É questão de instinto, é claro, só isso. Então, o animal não conhece. O animal mais ou menos como o Lula. Ele não tem inteligência. Então, sem querer ofender os animais. Tá certo? Tinha um, quando eu estava escrevendo um livro contra o TST, eu estava lá no sítio e minha mãe estava comigo. Então minha mãe, ela rezava o texto, via na varanda, de um lado para o outro, e tinha um galinho pé, chamado Alfredo. Não vi Alfredo, o Alfredo ia atrás dela, para cá, para lá. E minha mãe já vinha aqui. Ela só ia começar o texto, lá vinha o galinho atrás dela. Falar para ele, só pode responder, olha para o nome. Não é, porque ele via as contas do texto. Ele via as bolinhas, pensava que era... Mas com isso, não vinha nada, ele dizia, não esperava, moremos. Eu amei ir embora. Vou jogar milho para as galinhas, o galo não come. Cai no galo, é o milho dele. O capim, o galo se aproxima e aponta com o bico, mas não pega o milho. Aponta com o bico, a varia a galinha e pega e come. Ele não. Não é que ele estudou educação inglesa, ladies first. Mas é um instinto, é claro. Como a galinha vai botar ovo, é claro não. Eu tinha um casal de periquitos que eu criava. Quando a fêmea estava com ovos no seio dela, era natural que ela fizesse o ninho, né? Não. Quem fazia o ninho era o macho, que não tinha nada nele. Ele não tinha um traçolinho com ovos, não. Ele fazia o ninho, começou a pegar a cisco para fazer o ninho. É por instinto. É claro, né? Bem, nós lemos, eu vejo vocês, não vejo vultos ou figuras, como ver a galinha ou um leão, eu vejo seres humanos. Eu compreendo que são animais racionais. O corpo animal e que tem inteligência. Claro não. Mesmo que for um selvagem. Vem do menino, sabe que é um ser humano. Muita tudo que tem são os universitários atuais. Claro. Mas como eles têm transparentes, prova que eles sabem escrever. Não sabem ler, mas escrever eles sabem. Porque eles picham a parede da faculdade. É já um progresso, né? Claro. No Rio de Janeiro, você conhece uma faculdade, quando está tudo pichado, tudo rabiscado. Os alunos rabiscados. Então, eles sabem a capinha. Aquele João Chicão. Está entendendo ou não? Então, o ser humano pensa. Nós conhecemos as coisas. Eu sei que é um copo, eu sei que é de uma xícara. Pelo formato exterior, eu distingo.
um copo, um vasilhame para conter líquidos feito de vidro, tá? Uma xícara, um vasilhame feito de louça, é para conter líquidos. Mas outro tipo de líquido, não se dá uma água numa xícara. Na xícara se toma café, café com leite, tá certo? Mas não se toma sopa na xícara. Sopa é no prato, tá claro ou não? Nós fazemos de prato de xícara. Prato não tem asa, xícara tem. Mas o prato não voa, apesar de ter asa. Não, xícara, xícara não voa, apesar de ter asa. Só vou para uma empregada e deixa cair no chão. Mas não voa, cara. Veja bem, tá certo? Eu vejo mesa. A mesa é um plano horizontal sólido sustentável. Porque pode ser quadrada, redonda, de madeira, de ferro, de vidro, de plástico, é mesa. Eu sei que é mesmo. Um passarinho não sabe, um gato não sabe, um cachorro não sabe. Tá? Tudo bem? Ótimo. Então, nós podemos conhecer a realidade. Nós conhecemos a realidade através dos sentidos da inteligência. Eu queria fazer uma aula para vocês sobre isso, mas hoje vamos ficar só isso aqui. Quando nós conhecemos a realidade, nós podemos amá-la. Então, se eu conheço uma coisa boa, com a inteligência, eu quero. Eu vejo uma fruta bonita na feira, eu quero comprar. Eu vejo que ela está podre, não compro. A minha inteligência mostra o que a coisa é. Então a vontade quer. Todo ato de vontade provém da inteligência. Certo? Deus nos deu inteligência que utiliza os cinco sentidos. Os olhos, os ouvidos, o olfato, o paladar e o tato. Nós temos a conhecer as coisas do mundo. Porque através das coisas do mundo nós conhecemos a Deus. É através das coisas do mundo que nós conhecemos a Deus. Então a religião católica afirma que o Criador do mundo, ele nos criou e fez todas as coisas. E todas as coisas são parecidas com ele. E conhecendo as coisas, nós podemos conhecer a Deus. Certo? Vendo as coisas, eu posso conhecer Deus. Deus nos conhecemos através das obras dele. Está bem? Então, a inteligência nos faz compreender a verdade. Então, a inteligência, ela é como uma máquina fotográfica. Ela fotografa o objeto e a fotografia que nós temos de caneta é, chama-se uma ideia ou conceito. Conceito de caneta. Caneta é um objeto com tinta para poder escrever. Escreve uma caneta, certo? Essa é uma caneta própria com uma lousa branca, certo? Então, a nossa inteligência fotográfica, um copo de água. Puxa, eu não vou tomar água na caneta. Eu não vou sugar a caneta. Tá claro? Não. Eu tomo água. Por que que a vaca não mama o pau da cerca? O bezerro não mama o pau da cerca e mama na vaca. Porque conhece por instinto. Claro? Não. A vaca por instinto conhece o bezerro. Mas só enquanto é pequeno. Então, ela permite que ele mande nela. Se der outra, ela dá um coice. O bezerro dela, ela conhece, pelo cheiro. Ela não sabe, meu filho, ela não sabe. Depois, quando ele está adulto, ela dá um coice nele, não quer saber. Agora, é só por instinto. Só por instinto. Ela não sabe o que é filho. Então, nós conhecemos a realidade. Esse conhecimento da realidade, nós temos um objeto. E essa fotografia do objeto chama-se ideia ou conceito. Quando a inteligência fotografa corretamente o objeto, teria uma ideia correspondente ao objeto, isso é a verdade. Verdade, então a definição é. Verdade é correspondência entre ideia e objeto. Certo? Tudo bem? Isso foi como Deus nos fez. Deus nos fez com inteligência que faz conhecer a realidade. E esse conhecimento da realidade nos permite, então, entender. Está claro? Por isso que nosso Senhor Jesus mandou os apóstolos ensinarem. Nós não podemos amar a não ser que nós queiramos, não, que nós conheçamos. Eu costumo brincar perguntando se a pessoa gosta de chorona avesso. Hein, Catarina? Você gosta de chorona avesso? Já sabe disso, né? Chorona avesso. Conhece, Vanessa, chorona avesso? Você gosta? Por que não? Isso. Só podemos amar o que conhecemos. Está certo? Há 10 anos atrás não conhecia o vigil. Não tinha nenhuma estima por vigil. Se eu falasse, não, tem um vigil na TV. Azar dele. Claro. Mas não conhecia o vigil. Tá claro?
Não teve interesse nenhum nele. Nós só amamos o que conhecemos. Deus nos fez para conhecer e para amar. Está no catecismo. O homem diz para conhecer, amar e servir a Deus. Para poder na terra, para poder gozar eternamente no outro mundo. A nossa finalidade, assim como a finalidade que a gente escrever, a finalidade do homem, sendo inteligente, é conhecer. O gato tem por finalidade de despertar. A colher tem por finalidade de colher, pelo formato dela escrever. Ninguém vai comer sopa com gato. Ela come sopa com colher, porque pode colher o líquido. Certo? O gato tem por ponta, tem que despertar. A faca é feita para cortar, porque ela tem gume. Está claro ou não? Algumas facas têm ponta, para espetar também. Então, quase um bunhão. A faca é para cortar. Vendo como é a coisa, não sabe para que ela serve. O pente, ele existe para pentear os cabelos. Para mim, já não serve mais. Por quê? Porque, embora não seja Dilma, eu estou careca. Sapato é para calçar. Ninguém vai pegar o sapato e pentear o cabelo. Ou pôr o pente no pé e andar com o pente no pé. Não, não tem cabimento. O formato do pente faz compreender para que ele serve. Tudo bem? Então, nós somos da inteligência para conhecer. Aí, o conhecimento é para amar. E o amar é para servir. Muito bem. Então, a religião católica foi mandada, feita por Deus, e ela nos ensina a verdade sobre Deus. Então, nós podemos conhecer os que Deus disse e ensinar. Está claro ou não? Todo o catolicismo é feito com base no conhecimento da verdade. O modernismo vai negar isso. O modernismo é a negação. Para o modernismo, o homem não conhece. Para o modernismo, eles vão dizer que a divindade, ela evolui. Evolui porque ela está dividida em princípios contrários. E pela evolução, a divindade produziu o mundo e ficou presa no mundo. A divindade produziu Deus e Deus criou o mundo. Então Deus é menos que a divindade. A divindade fez o mundo e prendeu. Deus fez o mundo e prendeu o Espírito de Deus no mundo. Porque a divindade está presa no mundo. Então, dentro da água tem o Espírito Divino, que os índios chamam de Iara, os negros chamam de Iemanjá. Claro não. Os gregos chamavam de Afrodite ou de Ninfa. Era um Espírito Divino preso na matéria. Está claro não? Toda a religião grega, romana, dos índios, isso é tudo a mesma coisa. São Espíritos que habitam dentro da matéria. Eu tenho curiosidade aqui. Além de haver essa quantidade de condição, digamos assim, a água também vai sofrer o espírito, assim, a água, como tem essa coisa de mineral, do animal, certo. Ou seja, a água para chegar a Deus, para partículas de espírito, vai passar para o vegetal, vai passar para o vegetal, vai passar para o animal, entendeu? Mas a gente chama de república, renasce, reencarnação, até que se liberta, entendeu? Essa é a gnose. A gnose afirma que nós temos, dentro de todas as coisas, um Espírito Divino. Claro. O Deus que criou o mundo, que prendeu o Espírito de Deus na matéria, ele deu inteligência para o homem pensar que as coisas são boas. Então, considera a vida boa, considera o meu corpo bom, o nascer é bom. Isso é um engano. A inteligência foi feita por Deus para enganar os homens. Então, se destruir a inteligência. Toda religião gnóstica é contra a inteligência. A inteligência é a grande enganadora do homem. Por isso, Lutero chamava inteligência a meretriz louca. E a Revolução Francesa fez adorar a razão por meio de uma prostituta, que representava inteligência na prostituta. A inteligência enganadora como uma vagabunda de rua. Então, toda religião anticatólica, ela nega a inteligência. Que Deus é a inteligência, eles odeiam a inteligência. Claro? Vocês são contra o ensinamento. Claro? Quando tem um grupo
médica se deve ensinar, deve se desconfiar. Por exemplo, toda a direita francesa é contra o que eu faço, me ensinar a religião. Porque eles são contra o ensinar, são contra a inteligência. Tá? Porque o leigo não pode ensinar, não deve ensinar, tem que acabar com o ensinando. Até a fraternidade fatalista não se ensina nada. Está errado. Tem que ensinar, mas eu tive que ensinar. Tem que ensinar. Tá? Sempre foi ensinado. Todos os santos ensinaram. O problema é quem ensina. Ou quem ensina. E quem também é santo? Quem ensina. Sendo católico, qualquer pessoa pode ensinar. Mas esse não souber nada. Então, aí é bem. Por isso, nosso Senhor diz: cada um ensina a medida dos talentos que tenha. Quem ensina os 5 talentos, ensina mais. Quem ensina os 2, ensina menos. Certo? Mas a pessoa é obrigada a ensinar. De padre que ensina. Claro, quem quer estar dando essa aula é o padre. O padre me diz aqui. Mas quem dá um padre para vir? Ele não sabe. E ele, se souber, não quer ensinar. Está entendendo? Muitos padres de fraternidade sabem alguma coisa disso, mas não querem ensinar. São contra o ensino. Ou se não sabem nada. O padre que vai lá no mosteiro, não é o padre, não, padre Jonas que é baleia, né? Porque não sabe coisa nenhuma. Nós somos culpados, nós! Não tem vocação, nós somos culpados. Voltando de família. Nós somos culpados. Né? Muito bem. Então a religião católica é fundada no ensinamento. A gnose é contra a inteligência, que a inteligência engana o homem. Toda religião que ataca a inteligência é gnóstica. Toda religião que é contra a ciência é gnóstica. Toda religião que defende a magia é gnóstica. O fundamental. O fundamental foi o padre da religião. Claro. Por quê? Porque Deus nos fez seres inteligentes. A diferença nossa para os animais é a inteligência. A vontade é seguidora da inteligência. Eu só posso, a vontade, querer aquilo que eu conheci. Claro. Nós vamos para o céu por decisão da vontade. Mas a vontade não pode escolher o céu se a inteligência não gosta. Claro? O fundamental é a inteligência. O decisivo é a vontade. Certo? Mas a decisão vem da inteligência. Claro? Por isso é obrigado a estar no catecismo. A gente é obrigado a estudar a religião católica assim. E comete pecado aquele que, podendo conhecê-la, não estuda. É pecado mortal. Alguém que pudesse estudar a religião e não estuda, é pecado mortal. O modernismo vai ser contra a inteligência. Tudo bem? Deu para entender isso, então? A religião é a inteligência fundamental. Para o modernismo, isso não existe. A ideia ser correspondida ao objeto não existe. Não existe verdade, nós não conhecemos a verdade. A inteligência é enganadora. Está claro? Tudo bem aqui? Então vem de Brombel. O grande filósofo do modernismo foi esse Brombel. Ele tem uma porção de ideias muito longas. Então, o nome dele é Maurice Brombel. Então, primeira coisa dele, primeira ideia. A inteligência não conhece o verão. A inteligência nem conhece verdade. É falso. Essa ideia é de Kant. Ele era kantista. Então não existe verdade. Contra a verdade. O homem não conhece a verdade que é inteligência. Inteligência engana o homem. Tudo bem? A inteligência é voltada para fora. Os nossos olhos estão virados para fora. O olho vê tudo fora. O olho não se vê. Eu não consigo ver meu olho. Ah, mas se eu olhar no espelho, não estou vendo meu olho. Estou vendo uma imagem do meu olho. O meu olho não vejo. Não sei se entendeu. No espelho, eu vejo uma imagem do meu olho, mas não o meu olho.
Eu posso ver o olho dele, o meu não. Ninguém pode ver o próprio dele. Então, quer dizer que os sentidos nos enganam. A inteligência nos engana. Nós somos criados para fora. É errado. Como Deus, se ele é um espírito preso em nós, se Deus não fica preso em mim, eu não conheço olhando para fora. Eu tenho que conhecer olhando para dentro. Está claro ou não? Entende? Contra a evidência. Contra a evidência. Evidência é aquilo que eu vejo. Isso aqui é evidente, uma poltrona. Isso é evidente, uma caneta. Dá para ver. Ele é contra a evidência. Ele é pela evidência. Ver dentro de si. Não tem que olhar para fora, tem que olhar dentro. Que Deus está dentro de mim. Eu não aprendo fora. Eu aprendo olhando para dentro. Deus vai entender? Porque Deus está dentro, não está no meio de nós. Se Deus está no meio de nós, eu não tenho que olhar para fora. Tem que olhar para dentro. Então ele encontra a inteligência pela intuição. Então, eu devo olhar para dentro. Toda vez que falar em intuição, é coisa ruim. Não existe intuição. Quem vê as coisas para dentro, com intuição, é Deus e o anjo. Nós não. Nós não temos intuição, nós só vemos para fora. Todos os nossos sentidos são para fora. Os meus dedos sabem que essa coisa de plástico tem uma certa rugosidade. Que aqui é madeira lisa. Se tem um buraquinho, eu sinto com o dedo. O dedo sente tudo. Ele não sente ele mesmo. O polegar sente indicador. O indicador sente polegar. Mas o indicador não sente indicador. Se sente alguma coisa, está machucado. Mas não se sente. O ouvido escuta tudo que vem de fora. Mas não se escuta. Todos os nossos sentidos são para fora. A inteligência é para fora. Está claro ou não? Tudo bem? Nós podemos ter um conhecimento interior. Se estou triste, estou alegre. Está bem? Como ter consciência. Ele diz que tudo é autoconsciência. Então eu não aprendo nada olhando para fora, aprendo tudo olhando para dentro. Por exemplo, o Dr. Kim. O homem aprende não nos livros, mas implicitamente, olhando para dentro de si. A terceira é de nós. Porque ela recusa o ensinamento exterior. Está claro? Por isso que a fé está dita em São Paulo, a fé vem pelo ouvido. Alguém falando eu escuto, pois não. Mas mesmo quando eu tenho autoconhecimento, estou triste, estou alegre, eu meio que me separo de mim mesmo, observo de fora. Como objeto. É. Você se olha como objeto. Tá certo? A inteligência, ela conhece olhando para fora. Para a gnose, para o modernismo, não. Eu fiz para dentro. Então, o que é a revelação para nós? É o que Deus disse para Adão, o que Deus disse para Moisés, o que Deus disse para os profetas, o que Cristo falou para os apóstolos. Claro não. Ele falou com língua. Os apóstolos ouviam. São Pedro contou, São Paulo contou, escreveu. Nós ouvimos e lemos. A fé vem pelo filho. É transmitida. Para o modernismo, não. Se Deus está dentro de mim, a fé vem de onde? De dentro. Então a fé não vem do exterior. Certo? A fé vem de um sentimento, olha aqui, não é de uma ideia. De um sentimento interior. Eu tenho um sentimento interior. O que quer dizer que a pessoa sente? Senti um vazio. A pessoa sente um vazio interior. Esse vazio, esse sentimento vazio, é preenchido por Deus. Deus que está dentro da pessoa, Deus fala com a pessoa. Não, alguém fala, sou eu. Por quê? Dentro de você, sou Deus, dentro de você. Ai, Jesus. Então tem uma experiência com Jesus.
Eu experimento uma coisa dentro de mim. A fé, a religião, é um sentimento interior, não é uma ideia. A pessoa sente, não tem ideia. Esse sentimento é um sentimento vago. Então a fé, se vem do interior, ela é imanente. A religião vem de dentro do homem. É imanente. Quer dizer, vem de dentro. Vem de dentro. Para nós, para o catolicismo, de onde vem a religião e a fé? Vem de fora. Deus apareceu para Adão, Deus apareceu para Moisés, Deus apareceu na Palestina e falou com os homens. Eles ouviram e transmitiram. Certo ou não? Pragmatismo não. A fé é imanente. Então, quando os padres falam que a religião católica é um sentimento, eles são gnósticos. Muito padre fala sem saber, hein? São ignorantes até dizer chega. Então, eles ouviram falar de sentimento, eles repetem a palavra sentimento. A religião não é sentimento. Eu sinto um negócio que fala de Jesus, sabe? Os passarinhos cantam, essas borboletinhas voam na minha alma. Isso é uma bobagem, as pessoas não têm fé nenhuma. Ela está se lambendo. Ela está sentindo o gostinho de sentir. Assim como nós comemos uma coisa gostosa, nós ficamos com o gosto na boca, assim os sentimentos podem nos dar prazer ou podem nos dar dor. Então, minha mãe morreu faz 4 anos. Eu sinto tristeza. Um sentimento de dor, claro. Eu tenho uma notícia boa. Eu sinto alegria. Sinto porque compreendi, mas sinto também. Para eles, a religião é um sentimento. Sente-se. Tá claro? Então, as pessoas vão, carismática que é muito isso aqui. Ela diz que sente Jesus. Eu me sinto bem na renovação carismática. Cantando, balançando as mãos, fazendo aqueles gestos, cantando aquelas musiquinhas. Me sinto bem. A religião não está se sentindo bem. Cristo não diz, vinde após mim e sinto-se bem. Não. Cristo diz o contrário. Quem quiser vir após, quem quiser vir, não faça o que está. Não querendo vir, tchau. Quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. Dá o ponto. Joga fora o que tem. Tome sua cruz e me siga. Não está prometendo sentir-se bem. Está dizendo que vai sentir-se mal. Você quer viver, mas vai sentir mal. Que garanto vai sentir mal? Não. O catolicismo não traz um sentimento de gostoso. Pode trazer felicidade, mas ele vai trazer perseguição. Claro. Quanto mais alta é a montanha, maior a tempestade. Óbvio. Óbvio. O perigo está surgindo em todos os furacões. Professor, mas por exemplo, na carta dos apóstolos, depois de Atos dos Apóstolos, como é que eles sentiam? O que eles achavam que era a fé? Não achavam nada. E sentavam na rua. Não achavam coisa nenhuma. Eles sabiam exatamente o que eu estou dizendo. Mas não havia diferença por eles estarem muito perto? Nenhuma. Ter tudo acontecendo. Nenhuma. Você sabe que é uma porta? Porque está perto da porta, aí ele está lá no fundo. Se ela sabe menos que é uma porta, você não está mais perto da porta. A ideia, não tem relação com o tempo nem com o espaço. A verdade é a mesma sempre. O quadradinho de luz assim, o quadradinho de cadeira. Hoje, o tempo de Pitágoras e todos os tempos. Ah, mas quem veio mais tempo para Pitágoras, estava mais perto, então sentia melhor que a quadradinho. Sentia nada, compreendia que nem nós. Para compreender, não depende da proximidade de tempo nem de espaço. E muitas religiões evangélicas ligam na própria renovação carismática, né? Eles ligam muito essa coisa assim, vamos fazer como eram os Atos dos Apóstolos. É mentira, eles nem sabem como eram os Atos dos Apóstolos. Eles nem sabem o que é de Atos dos Apóstolos. É uma bobagem. Isso é para enganar trouxa. A renovação carismática é para criar dinheiro para o pobrezinho, para o pobre. Protestantismo para católicos.
e para fornecer dinheiro para o cliente que eu peguei mais cedo, na reunião da linguagem, para ele que pede mais tarde. Mas é a mesma coisa. Só um tiradinho do posto. São sempre as mesmas ideias, com sim, pessoas sim. diferentes. Né? Sim. É para manter sempre atualizado, assim, não. Ter uma carinha nova com a mesma ideia? Ah, por quê? Só pode... Deus é um só com três pessoas. Deus, qual é a definição? Atributo. Deus não muda. Qual é a única mentira que vem? Deus muda. Então, a Igreja Católica ensina, Deus não muda, a verdade não muda. O que ensina a mentira, a única mentira, Deus muda, ensina a evolução. Se Deus muda, tudo muda. Se Deus muda, se Deus muda, o mundo muda. O chimpanzé vai ser homem, vai virar Darwin. É claro. O porco vira presidente da República. Tá certo? Tudo muda. Menos o Lula que quer permanecer lá. Tudo muda menos o presidente da República. Já sei pegar. Eles são gozados, então vamos revolucionar o curso aqui. Então você entendeu? Só tem duas religiões. Uma que diz Deus não muda e o certo não muda. Religião falsa. Deus muda e a verdade muda. Estão gravando a aula, senhor. Quem? Estão gravando a aula, senhor. Quem está gravando? Felipe. Ah, você gravou. Ah, por causa do Lula? É. Não, verdade. Pode pôr. Eu vou pôr na internet isso aí. O Lula, entende? Acho que tudo muda, mas o Lula tem que ficar. Está entendendo? Se a Dilma tem câncer, o Lula fica. Como é para o bem de todos. Felicidade geral da nação. Diga ao povo que daqui não sai, daqui ninguém me tira. Vou pegar meu salão à vontade. Tudo bem? Então só tem duas religiões. A católica e a gnóstica, não tem outra. É claro que a gnose precisa variar. Tá certo? O diabo só pode ensinar essa mentira. Mas o diabo adapta a mentira dele conforme o gosto da freguesa. Eu costumo contar uma historinha, que é uma historinha bem interessante. Santo Antão via no deserto. Foi um moço muito rico. Que um dia eu ouvi o padre dizer que tem que dar tudo para os pobres, etc, etc. Resolveu dar tudo para os pobres. Mas ele também estava com medo da perseguição romana, de ir para a arena. Então resolveu dar tudo para os pobres e cair fora do deserto. Foi para o deserto e no primeiro dia fui dormir lá em uma caverna e os egípcios usavam as cavernas para enterrar os mortos. Estava cheio de múmias lá. E estava cheio de diabos. Os diabos na noite deram uma surra nele de porrete. Os diabos eram espíritos, mas o porrete era físico. Então, levou uma surra de porrete, sem telefone para chamar o pronto-socorro. Ficou lá sem pronto, sem socorro, todo quebrado. Quando ele acordou, foi no cálculo, né? Depois de 10 segundos ele despertou e viu Jesus Cristo. Falou, senhor, você estava aí? Viu, levou uma surra e me ajudou. Nossa, estava aqui, mas queria ver primeiro sua vitória. Então o diabo não pôde muito, nunca mais tocar nele. Então ele andava pelo deserto, os diabos fugiam na frente dele, escondiam atrás das colinas, e ele então gritava para os diabos, Antão está aqui, Antão está aqui. Os diabos todos fugiam de paura dele. Claro. Bem, um dos discípulos dele foi Samacara. Samacara vivia também lá numa gruta. E um dia ele estava rezando e passou um diabo carregando um monte de sacos cheios de vidrinhos. E tem um cheio de líquidos coloridos, verde, amarelo, vermelho, azul, dourado. E então falou para ele, o que você vai fazer com isso? Tá bom, vou vender para os monges aí no deserto. Tá? E quando foi a noite, o diabo voltou sem nenhum vidrinho. Eu quero os vidrinhos, ah, você vendeu para os monges. No dia seguinte, o diabo voltou com outros sacos, outros vidrinhos. E então o Samacara começou a rezar, quando foi a noite, fazer penitência, quando falou que já voltou carregado de vidrinhos. Falei, como foi hoje? Não vim de nada. Os vidrinhos tinham coloridos diferentes, formatos diferentes, mas dentro tem a mesma mentira. Uma só mentira. Deus não é Deus. Claro. Os vidrinhos tinham cores diferentes, formatos diferentes, para conforme o gosto do freguês. O diabo vende a mentira dele conforme o gosto do freguês. Então, falando, é avarento. Vai vender a gnose prometendo dinheiro. Outro é impuro. Vai vender a gnose prometendo o gosto da vida. Tá claro ou não? O fulano é pessimista. Vai vender a gnose tipo hindu. Tem que dormir de cama de prego. Tá claro? O budismo não pega no Brasil.
Imagina dormir em cama de prego? O que é isso? Nós cantamos nacional, deitado eternamente em berço esplêndido. Cama de prego está em dor. Para nós, nosso Senhor. Aqui no Brasil pegaria o vomitismo. O vômito tem 10 mulheres, 10 sogras. Aí pega. Deve ser muito culpável. Fica favorável ao vomitismo em 3 tempos. O diabo tenta conforme a fraqueza da pessoa. E diz o livro de Jó que o diabo dá volta ao mundo, certo? Como que é? De onde vem? De volta ao mundo? Qual é que é a frase? De onde vem? Não me lembro agora. O diabo está dando volta ao mundo e tateando. Porque o diabo dá volta no homem e tateia qual é o ponto fraco. Naquele ponto fraco do tempo. Em alguns é orgulho, certo? Faltando. Achei um ar. Certo? Tudo bem, tá? Vamos voltar para cá? O Brown Delphi é isso. Certo? É o repetido. A inteligência não conhece a verdade. Não existe verdade. Contra-evidência, pela invidência, pela intuição, afeta de um sentimento interior. A religião é uma mente. Não existe sobrenatural. A natureza, certo? Aqui o número 7, contra o sobrenatural. Eles diziam que foi Santo Agostinho que inventou essa maldita palavra. Então, a natureza humana exige Deus e o sobrenatural. Não é verdade. Se a natureza humana exige Deus, nós que produzimos a religião. Claro não. Nós que produzimos a necessidade de milagre, nós inventamos tudo. O sobrenatural, a graça, é dada por Deus. Deus podia ter feito um homem sem sobrenatural. Teria feito Adão com inteligência e vontade, mas Adão viveria uma vida só aqui na Terra. Sem prêmio no céu. Ele não fez aquilo. Ele criou Adão inocente, certo? E semelhante a ele, pela graça sobrenatural. Deus passou a viver na alma de Adão. Então nós podemos fazer coisas sobrenaturais. Agora, vocês imaginem que um papagaio, além de falar, começasse a escrever. Claro? Ou então o papagaio fala com a gente. Boa noite, fala. Tudo bem, Loro? Ah, muito bem, você? Sua mãe está melhor, tudo bem? O papagaio é que nem professor de colégio. Fala, mas não conversa. Professor, faz professor de igual também. Só fala, mas não conversa. Não tem o que falar. Papagaio só repete umas palavras. Assim são os homens hoje. Incapaz de conversar. Claro. Se um papagaio começasse a escrever, estava numa ação sobrenatural. Se um cachorro desse risada, como fosse uma piada, nós nos assustávamos, estava numa coisa sobrenatural. Se um homem começa a voar, é uma coisa que não é natural. Claro não. Está certo? Então, nossa natureza, uma natureza animal racional. Deus podia ter feito a gente com capacidade para conhecer, para comer, dormir, trabalhar, mas não para ir para o céu. Então nós nasceremos, viveremos, morreremos e não ia nem para o céu do inferno. Não fez assim. Não fez assim. Ele nos deu a possibilidade de ir para o céu. De ter uma vida infinita. Então, suponha que eu esteja em pecado mortal agora. Se eu estou em pecado mortal, eu estou dando uma aula, passando usando inteligência. Eu tenho ideia fazendo um bem natural. Ensinando vocês só. Só. Mas não queria nenhum valor sobrenatural. Se eu me confessei no teu pecado, então, além de ensinar para os ouvidos, eu estou ensinando junto com Cristo. E como Cristo é infinito, o meu ensinamento tem valor infinito. Um bebê não foi batizado. O bebê dorme porque a lei natural manda dormir. Ele mama porque a lei natural manda ele mamar.
ele está obedecendo a lei natural. Se ele não está batizado, ele tem mérito natural. Se ele é batizado, tem mérito infinito quando ele dorme. Porque Deus vive nele. Então, aquele sono, que é uma obediência à lei de Deus, como ele está com Deus na alma, ele faz aquilo junto com Deus. Então, é infinito. Vocês entendem? Tem mérito infinito. Se vocês estão em estado de graça, o ouvir esta aula tem valor infinito. Não para vocês, mas para ver Deus está na alma. Está claro? Deus não está na alma como eles diziam. Eles diziam que Deus está na alma como o sangue está na minha veia. Como a empada que eu acabei de comer está no meu estômago. Porque isso não é um absurdo. Então, Deus é imanente para ele. Está claro? Não? Então, a pessoa é divina. Então, necessariamente, ela faz o que é sobrenatural. Claro não? E basta ser homem. Então, macumbeiro, maometano, budista, todos têm o sobrenatural. A natureza humana existe o sobrenatural. Então, Deus está no católico, no protestante, no judeu, em tudo. Todas as religiões são iguais. Claro não? Por que tem a diferença de religiões? Porque o sentimento interior, nós não somos capazes de dizer como ele é. Ele é inefável, não dá para traduzir palavras. Assim, por exemplo, o que é o vermelho? É, Alexandre. Não dá para explicar. Nós sabemos o que é a cor vermelha, mas dizer o que é o vermelho, nós não sabemos. O vermelho é inefável. Eu posso dizer que uma cortina é vermelha. Posso dizer que a planta é verde. O que é verde? Não sabemos. O que é o azul? Não sabemos. Quem vê, sabe. Mas dizer o que é, não podemos. Assim também Deus vive em nós. Deus está em nós que nem o estômago está em nós. Por modernismo. Está claro? Não? Então, todas as religiões são verdadeiras. Nós traduzimos a religião no credo católico. Os budistas traduzem nas quatro verdades budistas, são quatro mentiras. A macumba traduz naquelas lendas da macumba. O protestantismo traduz nas crenças do Lutero. Todas as religiões são verdadeiras. Nenhuma é falsa. Está claro? Não há religião verdadeira. Todas são verdadeiras. Para o modernismo. Por isso, como o homem não conhece a verdade, não há verdade, então não há religião verdadeira. Está claro? Não havendo religião. Então, curso da natural. Oitavo. Todas as religiões são verdadeiras. São válidas. Nenhuma é verdadeira. Está claro? Tudo bem? Tudo bem? Então, para o modernismo, tudo evolui. Essa caneta está evoluindo, tá? A minha inteligência está evoluindo. Eu posso fotografar a caneta? Quando eu fotografei a caneta já mudou. E a minha máquina fotográfica já não dá para fotografar. Então não existe verdade. Toda verdade evolui. Por isso não existe o credo. Credo não tem cabimento. O Blondel é contra os dogmas. Contra os dogmas. 10. O dogma tem que evoluir. Hoje nós falamos um dogma, Nossa Senhora é Imaculada. Pode ser que daqui a 100 anos se diga outra coisa. A fórmula, as palavras variam. Porque a verdade muda. Tá certo? Então nenhuma religião pode ser condenada. Todas são válidas, todos os credos são falsos. Nenhum credo é verdadeiro. O catolicismo está errado, claro que está errado. O budismo está errado, claro que está errado. O que eles ensinam está errado. O sentimento do budismo, o sentimento maometano, o sentimento católico é o mesmo. Com crenças absurdas. Toda crença é falsa. Está claro? Toda crença é falsa. Tudo bem, entendeu? Deu para entender isso aqui? Somente que o modernismo é violentamente contra a verdade. Que é o sistema? É contra o sobrenatural.
sobrenatural. Culto sobrenatural. 20 para as 9. Ah, tem tempo. Eu pensei que seria a diferença entre o sobrenatural e a magia. Nenhuma. Nenhuma. Eles vão acabar dividindo a magia. A magia é o sobrenatural atuando. Porque então as palavras, os credos, assim, são todas fórmulas só para produzir um efeito. Só as fórmulas que nós, nesse momento, usamos. Para provocar o sentimento. Não, só a expressão falha do sentimento interior. Eles precisam ser sempre atualizados. Nós, pela evolução, vamos encontrando palavras cada vez mais próximas do real. Então, mas a pessoa, então, que ela não nasceu e não conhece nenhuma outra religião, como é que ela vai aderir a uma sem criar a própria? Ela vai ter que criar a própria, se ela pode aderir pode, a outra. Pode, ela sempre nunca vai criar a própria, porque ela vive num ambiente e vai receber sempre de outros. Mas ela podia inventar uma religião dela, um sentimento dela. Tá? Então, a doutrina de uma religião vai servir para externar o que ela tem daquilo, ela tem. Nenhuma religião externa perfeitamente. Todas se aproximam. Nenhuma chega à realidade. Tá certo? Nós, a religião é como um horizonte. Nós nos aproximamos dele quando chegamos perto, ele está mais longe. Nunca chegamos. Então, jamais se conseguirá exprimir a verdade. A verdade é inexprimível. Todas as religiões dão um aspecto da realidade. Todas se completam. Nenhuma é verdadeira. Nenhuma é falsa. O Pilatos dele. Quem? Pilatos. Pilatos. Que é a verdade. Ele não afetava na verdade. Porque só tem duas religiões. Claro. Daí eles dizem que o valor é cultural, né, da religião. Pois é. Cada cultura produz uma religião. Dá uma expressão daquele sentimento interior, que sendo inefável, nunca expresso corretamente. Então, todos os credos... Expressam palavras daquilo isso, que ele tem. Claro, podemos aproximar, mas nunca podemos chegar... Mas não seria também possível aí se ver nessa visão a religião como um monte de fórmulas mágicas para a pessoa chegar no contato com a divindade imanente, que varia só as fórmulas, mas só a realidade é a mesma. A realidade é a própria natureza humana, que é divina, se manifestando. Mas como nós não conseguimos manifestar, a palavra, no fundo, engana o homem. A inteligência engana, a palavra engana. As palavras não conseguem transmitir o que é a religião. É um sentimento inexprimível. Uhum. Entendeu? Nunca dá. Você pode compreender? Tudo bem? Então, ele diz que a divindade é imanente no homem. Então, nossa natureza, assim como minha natureza exige água, minha natureza exige Deus. Isso é falso. Porque Deus é exterior a nós. E ele podia nos ter criado sem nós ir para o céu, sem ter nenhum contato com ele. Ele quis nos premiar com o céu com bondade. Mas não é obrigado, não. Não é obrigado. Deus não tem obrigação nenhuma com Deus. É por bondade que ele nos oferece o céu. Se obedecermos a ele, nos dá o céu. Para ele, não. Deus, sendo parte integrante do nosso ser, com o meu pulmão, com o meu sangue, a minha natureza exige o céu. Ele tem que me dar. O sobrenatural. Isso. O sobrenatural é natural. Isso o padre do barco vai repetir de novo. Certo? Foi condenado por Pio XII. Mas ele repete. O sobrenatural é uma exigência natural. Então, todos os homens tendo natureza, um Deus imanente, todas vão ter desejo do céu. Está claro? Porque é uma coisa natural. Como eu desejo ter saúde, eu desejo o céu. Está claro? Então, a natureza que vive em vez de uma verdade. O céu é uma recompensa infinita. Nós somos finitos. Está claro? Nossa natureza não exige o céu. Está claro? Para ele exige. Porque é comum a nossa necessidade de água, de sono, de comida. A nossa natureza pede água, comida, sono. Tá certo? Movimento.
Para eles, assim, também pediriam, exigiriam o céu. Então, Deus é obrigado a nos dar o céu. Por isso todo mundo dá o céu. Porque é exigido pela natureza. Não se trata de ser bom ou mal. É, o Giustani, num livro, acho que chama Porque a Igreja, ele fala, Comunhão e Libertação, que ele fala que a encarnação foi uma resposta de Deus a uma exigência humana. Tá bem, então? Tá errado. Não tem exigência coisa nenhuma. Você me dá depois que eu vou atacar o Giustani. Então, a nossa natureza não exige o sobrenatural? Não. Não exige. Depois do batismo? O batismo já é sobrenatural. Que é, naturalmente, o que é o batismo? Derramar água na cabeça, só molha a careca da criança, mais nada. A água, naturalmente, só molha. Tá certo? Então, tem que ir para a enxuga depois. Mas derramando aquela água, aquelas palavras, apaga o pecado original. Torna a pessoa filho de Deus, adotivo. Membro da igreja, herdeiro do céu. O batismo, ele tem um ato físico natural, da água derramada. Mas ele tem um efeito sobrenatural. Claro. Então, o sobrenatural da nossa vida entrou por Cristo. Por vontade de Deus. De Deus, livre. Livre. Deus não é obrigado a nos dar nem a igreja, nem o filho dele, nem a graça. Tá certo? Está dito na Bíblia que Deus criou Adão a sua imagem e semelhança. Imagem que tem inteligência e vontade. Semelhança que tem a graça. Que é a vida de Deus na alma. Em última instância, até a nossa natureza foi uma vontade livre de Deus. Ele não foi, pronto. Nos criar, mas assim como ele criou as pombas só para voar e comer cisco na terra, podia nos criar para andar no chão e comer batata e feijão, só correr com a boca. Ele não fez assim. A nossa natureza podia morrer e acabou. Pronto. Ele nos quis dar o céu. Ele nos fez para ter uma felicidade infinita. A gente, nós mesmos, queremos essa felicidade. Porque compreendemos. Porque temos inteligência. A nossa inteligência quer o bem. E quer um bem que não cesse. Esse bem ele nos ofereceu. Não deu. Ofereceu. Nós podemos tê-lo ou perdê-lo. Claro. Mas aí a gente não pode entender que a natureza, nossa natureza, existe. Não existe. Nossa natureza compreende. Compreender não é exigir. Eu compreendo que o quadrado e hipotenusa não são igual com os quadrados catetos. Mas isso não é natureza, não exige nada. Se for outra coisa, tanto faz. Claro não. A soma dos ângulos do quadrado são 360 graus. Mas de natureza não exige coisa nenhuma. Isso aí o Alexandre ouviu no Giustani também, né? Exigência de felicidade, né? É, né? A questão é que esse conhecimento tem consequências. Isso, filho. É, eles tomam as consequências como exigência. Tá errado. A nossa natureza só exige o que é natural. Óbvio. É. Como é que pode exigir o sobrenatural? Não tem cabimento. Mas ela já tem um... Não tem. Mas tem... Não tem. Mas essa coisa, por exemplo, Platão tem essa coisa do projeto de vida. Então, quem quero Platão? Ele diz assim, eu vou projetar, eu não quero uma vida qualquer. Eu quero lá na frente, eu quero um projeto de vida, eu quero uma vida ideal. Quero... Isso é uma outra coisa. Isso aí ele pode conceber com inteligência. É, quer dizer, eu não quero uma vida qualquer. Mas não é uma vida sobrenatural. Mas ele acaba chegando por isso, não, acaba tendo uma coisa de Deus. Não. Se não tivesse a revelação de Cristo, não. Não, bem, mas assim... Ele só projetava uma felicidade natural. Mas ele projeta uma coisa para frente, uma coisa ideal. Não. O máximo que ele projetou é dar um golpe de Estado e fazer uma ditadura. Mas, por exemplo, os índios acreditam em Deus. Então... Quer dizer, e tem vários povos que acreditam que depois da morte eles vão para o céu, vão para ficar junto. Muito bem. Mas o céu que eles podem conceber é uma felicidade, um lugar que tem banana por todo lado. É a capa da revista Sentinela. É natural. A nossa felicidade é sobrenatural. Infinita. É que nós sabemos dar um nome. Não, porque Cristo revelou. Sim. Se não tivesse a revelação, nós não teríamos essa concepção. Nós podemos imaginar uma vida feliz. Imaginar. Nós teríamos a mesma dúvida que os judeus. Os judeus não acreditavam. Os judeus não acreditavam numa vida
depois da morte. Não, ficavam. Alguns. Não, alguns tinham ficado materialistas depois, mas os deuses habitavam na vida superior, na vida eterna. Porque Deus tinha revelado na vida. Nós não podemos conhecer o que está acima da natureza. O sobrenatural, a natureza não pode compreender. Se é sobrenatural, a natureza não pode alcançar. Eu posso querer, mas sem saber. Não. Eu não. É querer chorar uma vez sem conhecer, não dá. É porque no nosso estado, tendo tido a revelação, sabemos que tem. Gostaria que. Gostaríamos e queremos ter. Mas veja bem, o querer o sobrenatural não é querer uma vida feliz. Você está concedendo que os índios, querendo uma vida sem enchente, sem febre amarela, etc., seria o céu. Não. O sobrenatural não é. Professor, mas, por exemplo, os egípcios. Os egípcios queriam, tinham aquela coisa da barca e tal, depois eles queriam ir para Portugal, onde tinha que trabalhar a terra, etc., etc. De novo. Não é sobrenatural. Não é natural, sobrenatural. Natural. É. Os deuses. Se os deuses que ajudavam a cultivar a terra, foram já morrer, levando a enxada para todo mundo. Não tinha aposentadoria. No outro mundo tinha trabalhar. Não tinha enchente, não tinha destruição, não tinha seca. Mas nós também não sabemos o que é o céu. Sabemos, porque nós temos uma concepção de valor infinito que eles não tinham. Mas nós não sabemos. Não podemos imaginar. Isso. Não podemos imaginar. Mas compreendemos. Você está fazendo uma confusão entre imaginar e conhecer. Imagine o chorar na vez. Não dá. A conhecer, nós podemos conhecer que Deus é um trino. Podemos conhecer que Ele tem todo o bem. Mas esse bem não é material. Esses outros povos fazem sempre o bem material. E nós conhecemos o Deus, mas nós não conhecemos o céu. Não dá para conhecer. Não. Tá, não dá para conhecer. Essas outras povos só faziam uma imagem imaginária de uma felicidade material, natural. Os outros criavam o céu, mas não tinham um Deus. Nós temos um Deus, mas nós não podemos imaginar o céu, porque nós não, porque, não tem revelação sobre o céu. Não é para imaginar. Não é para imaginar. O sobrenatural é ter a posse da verdade. O bem infinito. Isso nós não temos. Não, nós podemos estar acima da nossa inteligência. O céu não nós sabemos que Deus prometeu. Sabemos de Deus, que é uno, trino. Sabemos isso, mas não sabemos o que é o céu. Não sabemos por quê. Nós não sabemos o que é. Não podemos imaginar. É. E não isso temos uma revelação também. Não tem uma revelação. Nosso Senhor diz que Ele será a nossa recompensa infinitamente grande. Nós teremos a visão de Deus. Nós teremos, então, uma participação na vida divina. Tá certo? O que nós não podemos imaginar materialmente. É, porque é muito comum as pessoas falarem assim, não, o céu ainda é fechado. Pois é, porque a pessoa não sabe que é verdade. Porque todo mundo imagina, então, o céu é um grande Maracanã, né? Com Deus lá no meio, nós assistimos o jogo. Não é? Deus no céu está dentro de nós. E nós o conheceremos como conhecemos nosso eu. Nós conheceremos toda a verdade. Então o que se diz agora na missa vai acontecer no céu. O que se diz na missa? Deus está dentro de nós. Não. Ele está me dando exatamente o imanente. O que estará dentro de nós é a graça. Como a luz está aqui no ar, mas a luz não é parte do ar. Ah, você está vendo que, é importante compreender. A luz está no ar. Mas o ar é composto de oxigênio, gás carbônico, etc. E não de luz. Assim Deus estará em nós, não como dinamista no meio de nós. Não, senhor. Não tem meio, não. E no céu também não vai acontecer isso. Deus não vai estar no meio de nós. Vai estar em nós. Em nós. Mas não... Você confunde com nós. Não confunde com nós, porque ele é um outro eu. E nós o conheceremos como eu conheço o meu eu. E é o meu dele... que eu conheço infinitamente, cada um por um ângulo. Então nós conversaremos sobre essa verdade. Assim como estamos debatendo agora esse assunto, no céu nós conheceremos verdade de Deus e um conta para o outro. É a única coisa que dá felicidade ao homem, é a posse da verdade. E não ter ovelhinhas, graninha bonita, florzinha, fazendo tchauzinho, isso não existe. Pode até ter. Não?
De jeito nenhum. Grama apodrece? Não. Não, grama... é outro tipo de coisa. Não, não, não tem nada disso. A felicidade não está na matéria. Nós não vamos comer no céu. Mas nós não vamos ter corpo? Temos, não precisa comer. Bem, se nós somos seres materiais, o céu pode ter outras coisas. Não. Só porque nós, porque não terá necessidade de comer. Também não vai ter necessidade de ter mulher e filhos. Não tem sogra no céu. É melhor por causa das felicidades. Não tem nada aqui necessário para manter a vida. Nós aqui perdemos energia e então precisamos recuperar comendo bife. No céu não tem bife. Então, nós vamos ser os únicos seres materiais do céu? Sim, além de Cristo e Nossa Senhora, né? Não pode nos reservar uma surpresa? Não. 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 Os animais vão continuar não. Não no céu, mas... Não. Não. Não vai ter mais nem animal nem planta. O animal e planta é para nos alimentar. Não haverá mais. Não são necessários mais. Os animais e plantas existem hoje para nos alimentar. Não precisa de uma comer, não tem mais animal nem planta. Não haverá mais morte. Então, mas aí não pode haver um ponto e vírgula, assim como os judeus assim, achavam que conheciam e Cristo trouxe, abriu os olhos para eles para certas coisas, não mas pode. Porque no nosso conhecimento atual, não pode. Assim, não, porque Cristo já revelou tudo. Cristo revelou tudo. Não vai ter nada disso. Porque ele falou isso. Porque também não é nada. Está contra a fé, sim. Não tem nada disso. A flor é só um símbolo. As flores são um símbolo. Outro dia me dizia um fulano que uma tal família era ícone da Montfort. Que saiu da Montfort, então ele vai ficar com o ícone. Não tem cabimento. Porque se a família valia por ser um ícone, uma fotografia da Montfort, o que vale é Montfort, não o ícone. É. Foi ter uma noiva. Ele casa com a noiva e fica olhando para a fotografia dela. É louco. Então, a flor é uma fotografia de Deus. Se eu tenho Deus, não precisa ter mais a flor. O bem da flor é só uma imagem de Deus. Se eu tenho Deus infinito, aquele bem infinito é inútil. A flor só vale como símbolo de um valor divino. Se eu tenho Deus, para que a flor? É, não tem cabimento. A flor é só um vestígio de Deus. Não tem valor nenhum. Então o céu não vai ter florzinha, não. Só para pisar em algum lugar. Não tem nada. Nosso Senhor falou que Nosso Senhor não contou. Escutou. Os fariseus perguntavam. Um homem morreu e deixou a mulher sem ter filhos. Para lei judaica, o irmão vier casar com ela. Então casa, morre também sem ter filhos. Então vai ter seu irmão. E assim sete vezes. E que ela vai ser mulher no outro mundo? E nós gerais nisso. Porque no céu não terão mais filhos, serão os anjos de Deus. Então, como não precisa mais ter filhos, porque o número dos homens necessários já foi completado, precisa mais ter filhos, não tem casamento. Então não precisa comer. Não tem comida nem bebida. Só tem compreensão. O que é mais importante? Jantar, nós somos jantar, né? Sem dúvida. Agora fechei em casa, vão comer, né? Eu também ia. Nós não jantamos. Mas nós jantamos porque nós perdemos energia. Mas o que é mais importante? Comer ou aprender? O que vale mais? A verdade ou o feijão? Verdade. No céu temos verdade. No céu mais feijão. Não temos tragado no céu. Está mais ou menos assim. Não está no Evangelho isso? Está no Evangelho isso? Mas deve ser. Não, Nosso Senhor diz, não tereis necessidade de ter mulher. Não, sim. Mas aí fica uma coisa assim, os anjos nós compreendemos, são seres totalmente espirituais, né? Fica uma coisa mesmo, sentido levar para o céu seres que são espirituais e materiais e não terem alguma coisa que tenha uma correspondência com o lado material. Tem, claro que tem. Sim, uma coisa assim... Não tem flutuação. Nós andaremos no céu. Nós andaremos. Haverá lugar sólido para o nosso corpo. Então, muito bem. Mas nós podemos voar também. Sim. Muito bem. Mas não precisa comer. Tá bem. Mas esse lugar sólido, que é uma coisa que nós não sabemos. Isso. Isso não sabemos. Então Deus vai fazer, diz a Escritura, um novo céu e uma nova terra. Sim. Mas não terá mais vida física, vegetal nem animal. São vidas putrefacíveis. Então,
difícil, não quero chegar. Isso. Alguma coisa de mais. Não, não vai ter florzinha. Não, florzinha não sei que vai ter florzinha. Não, não vai ter. Porque a flor é vegetal, é um ser inferior que simboliza a qualidade de Deus. Eu não sei, mas vai ter alguma não, mas coisa. Quem, quem não... diz é Nosso Senhor isso aí. Então, Nosso Senhor diz que assim como não vai ter necessidade de esposa, nem de marido, uhum. porque não tem necessidade de materiais, não tem necessidade de material nenhum, não tem emprego no céu. Não tem desemprego também. Imagina, o céu chegou como... Chegou 9 horas. Paraíso, né, o gênio. O céu... É. Não, mas o paraíso, Adão precisava comer. Porque ele perdia energia, ele estava submetido à lei, à segunda lei da termodinâmica. No céu não tem mais segunda lei da termodinâmica, então não precisa comer. É, não, então, porque isso é uma coisa que... É uma formação da gente, né? A gente tem... É porque não compreende o que é comida. Não compreende o que é comida. Porque comida é para comer. Não, mas acho que até... Dá licença. A comida é para comer. Sem dúvida. Mas a comida não é só para comer. A comida tem que representar valores espirituais. No alemão tem duas palavras, essen e fressen. Uma comida é comer como animal, só ingerir os alimentos. Outra é comer como homem, pensando. Os seres materiais, a terra, os vegetais, os animais, eles são símbolos da qualidade divina. E nós devemos aproveitá-los mais pelos símbolos do que pela materialidade. Nós precisamos agora deles mais materialmente. Mas no céu não. Porque o que eles simbolizam, nós teremos simbolizado direto. É, tem aquela parte da... Que é mesmo? Da, é, bonitinho, eu estou saindo. Eu colocaria mel e... O mel é um símbolo. Mel e vinagre na tua boca para que desde que criança saiba distinguir entre o bem e o mal. Isso. É. Mas isso para nós na Terra, no céu não. No céu não tem comida e bebida. Tá claro? Uhum. Então não vai haver flor nem nada disso. Não. Essa imaginação do céu como coisas materiais está errada. Mas será uma outra coisa. Será uma outra coisa. Isso. Mas nós não precisaremos nem andar. Eu falei de andar e pisar. Não precisa. É. Porque Cristo atravessou a porta. Eu não vou perder meu tempo pensando como será esse. Isso, porque não podemos imaginar. Não dá. Podemos imaginar. Mas a felicidade no céu é principalmente intelectual. É, isso seria uma coisa muito imanente. Muito material. A felicidade no céu é espiritual. É. Ela consiste na posse absoluta da verdade. E, portanto, num amor completamente espiritual, sem nenhum interesse material. Se tivesse interesse material, o céu era o céu dos Beatles. Paraíso, Adão. Porque Adão era homem, ele estava sob a lei da perda de energia. Então, precisava comer. Tá. Adão, vou falar isso terrestre, não era o céu. Isso, não é o céu. Entendeu, não é, não. Ele entendia mais os símbolos do que nós. Se ele não tivesse pecado, ele ficaria lá. Se Deus não tivesse dado a graça suficiente, ficava lá, morreu, acabou. Não morreria, mas... Acabava assim, sim. Acabava a vida, pronto. Sem morte. Não tinha morte. Deus sobrenatural para Adão? Não. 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 Sim, o telhado foi criado em estado de graça. Então foi criado em estado de inocência e santidade. Que Deus habitava na alma dele. Deus falava com ele. Tá certo? Então Adão precisava comer menos do que nós. Pois tinha lá o árvore da vida. Que ele comendo o fruto da árvore da vida, ele continuava vivo. Ele precisava comer por causa da lei da perda de energia. Mas comia muito pouco. Não precisava ter a comida. Aí você exigiu que eu passe. Mas ele ia morrer também? Não, porque o pecado é que trouxe a morte. Então não morreria. Como Deus criou ele estar de graça, ele, quando quisesse, ia para o céu. Quando ele quisesse. Quando ele quisesse. Não morreria. Agora, se não tivesse dado está de graça, claro, Adão morreria mesmo, isso é pecado. Acabaria a vida como morre o pardal. Quando Adão quisesse, ele ia para o céu? É, quando estivesse pronto, compreendendo bem, ele ia para o céu. Não haveria morte. Tá. Tudo bem? O que nós temos que compreender é que o céu é a posse da verdade. Tá. A felicidade maior que tem na Terra é compreender a verdade. No céu nós temos uma compreensão absoluta da verdade.
e vocês saberão mais que o Einstein. E cada um de vocês poderá nos ensinar um monte de coisa. Em graus diferentes? Em graus diferentes, mas todo mundo terá mais inteligência que todos os gênios da Terra reunidos. Você pega Aristóteles, São Tomás, Einstein, todo mundo, você será mais inteligente que eles. Não é pouco, hein? Então você poderá ensinar São Tomás alguma coisa. Todos nós teremos uma posse completa de Deus. Como Deus diz, cada um vê Deus de um ângulo e tem coisas para contar para o outro. Então não dá tempo de pensar em comer. Mas esse grau vai variar conforme... Varia conforme o mérito. O mérito daqui. Isso. E conforme o conhecimento daqui, não? Também, conforme a inteligência. Pois não. O Jesus, entre os doutores, ele deve ter tratado as ligações. Senti curiosidade dos doutores da época e perguntaram para Jesus. É, mas não tratando com a ciência. Ele tratava só de coisas superiores. E por isso ele perguntava também. Perguntava como um homem. Como um homem. Ele não ia responder errado. Não, ele respondia como Deus. Você se espantava com as respostas. Mas ele, para respeitar a autoridade dos doutores, perguntava como um homem. Porque ele aprendeu como homem, ele aprendeu a falar como a senhora. E aprendeu a doutrina com os rabinos. Deus sempre respeita toda a autoridade. Então, como um homem, ele perguntava, como Deus respondia. Mas a finalidade, a primeira é o conhecimento da verdade. Cristo é a verdade. No céu teremos a verdade. A grande felicidade estará em compreender toda a verdade e dar a verdade para os outros. É isso que nós somos, seres inteligentes. Como um gato para espetar, nós somos feitos para conhecer. Na flor, nós conhecemos agora um símbolo. Isso nos encanta. Mas o que nos encontra na flor? É o símbolo da verdade que ela tem. Então, os lírios são puríssimos, branquíssimos. Então, nos dá a ideia de pureza, que existe em Deus em grau infinito. Quando compreendemos a pureza em grau infinito, o lírio é zero. É zero. Ele aprendeu a doutrina como rabino? Sim. Como homem, aprendeu a doutrina. Como homem. A verdade. A verdade, aprendi a falar com a senhora. Fala mamãe, fala mamãe. Papai. A verdade é mais do que a doutrina. Não, a doutrina é a verdade. Não, nos rabinos. A doutrina tinha verdade lá. Sim, mas não estava toda a verdade. Não estava toda. Por isso que ele veio revelar o que faltava. Porque ele respondia e ficava espantado. Porque ele completava o que aprendia dele. Ele completava como Deus. Como homem, ele perguntava. Como Deus, ele já sabia. Mas perguntar para nos ensinar que era humilde. Perguntar. Tudo bem, filho? Mas gostaria de frisar bem o seguinte. Toda coisa boa simboliza um bem infinito de Deus. Então, quando temos o bem infinito fica inútil. Claro? Não tem cabimento comparar o finito com o infinito. Então, uma flor no céu não tem por que existir. Nós não podemos imaginar isso. Nós podemos compreender isso. Compreender não é imaginar. Imaginar sempre é uma figura. Mas o valor de uma flor é uma ideia, não é uma figura. Não é uma figura. A imaginação só tem imagens. A ideia não tem imagens. Claro. A igual a B, B igual a C, A igual a C. Não tem imagens. Duas qualidades que nós mantemos são iguais entre si. Essa é a verdade sem imagens. Nós podemos fazer imagens para ajudar a compreender. Nós temos corpo. Mas isso é um estado atual. Mas a verdade pura não tem imagens. Vamos rezar? Acho que nós temos graça com o gosto que vocês gostam das mulheres que trouxeram Jesus. Amém. Deus, agora e na hora de nossa morte. Aos filhos cristãos. Amém.